Estamos hoje em Xangri-Lá e o grande destaque é o Wilson Silva com um café empresarial, mas hoje é a confraria do Wilson aqui. Wilson, o que vai acontecer hoje aqui que está parando aqui em Xangri-Lá hoje? É a confraria dos prefeitos, é a confraria dos prefeitos, a confraria nossa, a confraria sua. E é um trabalho que a gente está fazendo com muito carinho, muita alegria. A gente está podendo reunir prefeitos, reunir vocês da comunicação, da imprensa. Somos da imprensa, né? E hoje é uma noite muito especial. É uma noite que nós vamos trocar ideias, vamos trocar conhecimentos. Estamos recebendo prefeitos daqui do Litoral Norte, prefeitos de todo o Rio Grande do Sul, prefeito de Mormaço, prefeito de Santiago, prefeito de Sapucaí do Sul e outros que estão chegando. Deputados como Socella, que acabou de chegar até aqui, o Socella, Pompeu de Matos, né? Tantas outras pessoas. É um momento que acho que vai ficar na história e eu tenho certeza que essa confraria aqui vai ser a primeira de muitas aqui no Litoral Norte. Eu queria que falasse sobre os teus parceiros hoje aqui, GRA, a FAMURS. São parceiros que acho que entendem a necessidade do apoio institucional para que as coisas possam acontecer. Tudo envolve custo, investimento e a gente busca os parceiros e eles são prontamente favoráveis a apoiar. GRA Máquinas é um grande parceiro. É um grande, o René, o Fagner, né? Que são grandes parceiros nossos, estarão conosco agora no dia 27, quero você junto, no nosso estante da FAMURS, um estante lindo no Paleta, vai ser o primeiro estante da FAMURS junto conosco, com o Brasil em Foco TV, com a Band, vamos fazer um grande lá. E no dia 6 de fevereiro, um grande evento com a Thaíde Alexandre, show nacional, mais de 80 prefeitos junto, mais de 700 pessoas, vai ser um grande evento, dia 6 de fevereiro em Tramandaí, eu quero você lá também. Presença da FAMURS aqui hoje. Oh, o Luciano tá chegando, ele vai prometer que vai cantar aí. É uma fera. A gente sabe que é um ano de eleições, um ano complicado. É um ano de eleições, é um ano de projeção, né? Um ano que os prefeitos, né, onde eles têm a oportunidade de mostrar para a sua comunidade o seu trabalho, os seus projetos. É um ano que a sociedade, a comunidade tem a oportunidade de escolher o seu próximo gestor. Então realmente é um ano para que a gente possa enxergar e ver o nosso Brasil, o nosso Rio Grande do Sul e as nossas cidades futuras. É um ano importante. Um ano para fechar as contas também, né? Com certeza, um ano que os prefeitos, né, com certeza todos, hoje vai estar conosco o nosso representante do Tribunal de Contas, né? Isso, nosso querido Marco Peixoto. Então, enfim, é um projeto muito importante, que é os prefeitos, o ano eleitoral, e eu tenho certeza que todo mundo tem que ter muita atenção nessa hora, e os prefeitos vão ter oportunidade de mostrar o seu trabalho e os seus projetos futuros. Que sirvam as tuas façanhas como um ícone da comunicação, nosso mestre, nosso ídolo, nosso guru de modelo a toda a terra. Muito obrigado. Eu que sou feliz, eu que tenho que te agradecer, rapaz, eu tenho que agradecer, ó, você que está assistindo agora, esse cara aqui é meu parceiro, esse cara é um exemplo de trabalho, trabalhador, é um cara persistente, é um cara correto, é um cara que busca e mostra o que acontece no Rio Grande do Sul. Seja um evento político, um evento social, ele sempre está lá fazendo a sua cobertura. Então, eu sou teu fã, sou teu admirador. Pode ser, e é de coração, é de verdade. Pra finalizar, conexão com Deus. Obrigado. Vai lá.